Nesse bimestre, nós vamos trabalhar efeitos sonoros e música no cinema. E para isso que eu vou tentar explicar para vocês a atividade que a gente já iniciou no presencial, né? Que é, a gente vai fazer uma coisa parecida com podcast, ok? Para isso, primeiro a gente vai ter que escolher um texto, que no mínimo vai ter que ter um narrador e dois personagens, tá? Mas não precisa contar a história toda, como por exemplo, eu passei para os alunos esse livro aqui, que são Contos do Shakespeare, né? Que é uma tradução do Mário Quintana, né? E a gente não vai ler o conto inteiro. O pessoal tá pegando 3 ou 4 páginas do conto, para não ficar uma coisa muito longa, e parar no local que dê sentido do texto. Mas se você não vai ter os contos do Shakespeare, ou a gente também usou crônicas do Carlos Drummond de Andrade, se você quiser também esse formato de texto que é crônica, né? Tudo bem, é só vocês escolherem, né? Ou pode ser um trecho de um livro que você gosta muito, tá lendo, né? Mas o importante é que nós vamos fazer os 3 elementos que são básicos. Primeiro, que é a gravação do áudio com interpretação do texto. Você vai fazer a leitura interpretativa. Então, dando as ênfases no sentimento, as perguntas, a raiva, as emoções todas, você vai ler com emoção, tá? Interpretando os personagens ou a narração, tá? E aí você vai gravar o áudio disso, da leitura da história. Depois, no segundo passo, vocês gravarem, imaginarem em que lugar que está acontecendo essa cena, quais são os sons ambientes dessa cena. Então você vai pegar os efeitos sonoros que são do ambiente dessa cena, né? Fora tudo que tiver passos, o manuseio de objetos. Se alguém rasgar uma folha, você vai ter que rasgar, pegar talher, barulho de espadas. Eu não sei qual a história que você vai escolher, mas tudo isso vocês vão colocar como os efeitos sonoros, ok? Aí o terceiro passo, que é o terceiro ponto que nós vamos colocar, seria a música. Qual o papel da música no cinema? O papel da música é colocar você dentro do clima da história. Todo mundo sabe que um filme de suspense provavelmente nem daria medo se não fosse a música, né? Porque, não sei se vocês reparam, às vezes não tá acontecendo nada no filme, mas aquela música vai aumentando, que quando acontece a cena você leva um susto, né? Porque foi a música que te deixou assim, nesse clima, né? Então, quando você fizer a leitura do texto, você tem que entender, é uma parte um pouquinho mais difícil, né? Você tem que entender qual é a emoção, o sentimento que envolve aquela cena, para você escolher a música. Com o pessoal lá do presencial, a gente tá fazendo, como a maioria tá pegando os contos do Shakespeare, né? Então, são músicas de época, então, aqueles que eles imaginam, né? Eles falam, eu acho que é uma música do Renascimento. Então, pesquisa a música do Renascimento, outro fala, eu acho que é uma música de 1700, eu acho que é uma música assim, assado. Então, já vai pesquisando, fazendo uma pesquisa de música. Além do clima, né? Tem que ser o clima de suspense, romance, uma coisa calma, uma coisa tensa. A música vai colocar nesse ambiente. Então, depois vocês vão ter que juntar os 3, vão ter que colocar a narração, né, a leitura com interpretação, que é um áudio que vocês vão preparar. Não sei como é que vocês vão fazer para fazer em grupo, né? Já que vocês estão o pessoal que está no online pode fazer uma reunião. Eu não sei como é que dá para fazer, se vocês vão conseguir algum parente, algum amigo para ajudar, né, para fazer essa gravação. Aí vocês vão ter que dar um jeitinho, né? E vai deixar esse áudio pronto, depois vocês vão ter que fazer uma edição juntando os efeitos sonoros e a música, tá? A música de fundo, os efeitos sonoros e a leitura. E aí eu acho que vai resultar nesse trabalho que vai ser semelhante ao podcast e que é esses que você vai colocar no Classroom para devolver para mim, tá? Eu acho que vai ficar uma coisa muito boa, muito interessante.
Eu espero que vocês também se divirtam com isso. E é só isso. Amo vocês. Até mais.